searching for something you can call your own. Boa tarde, bom dia, boa noite, meus amigos do T-Riders. Hoje eu vou apresentar para vocês o Eduardo e a Molly. A Molly é uma das três finalistas do desafio da Harley-Davidson. Mais de 3.300 participantes. E o Eduardo e a Molly se inscreveram juntamente com a sua namorada e o seu cunhado. E eles chegaram como finalista, um dos cinco escolhidos. O Eduardo e a Molly, eles têm uma grande missão. Se ele ganhar essa Harley, ele vai vender e vai doar para os amigos dos cães. Esses cães que estão abandonados, que precisam de ajuda, que têm os amigos, esses anjos, essas pessoas maravilhosas, que são cuidadores. Ele vai doar a moto, né? O valor da moto para essas instituições. Nós, motociclistas e amantes de animais, temos que votar no Eduardo e na Molly para que eles possam ganhar, porque o objetivo deles é muito maior. Eu vou apresentar o Eduardo e vou deixar ele contar um pouquinho disso para vocês. Boa tarde, pessoal do The Riders, Eduardo aqui falando, e a Molly, a cachorrinha que está na final do desafio Harley Brasil. Bom, quem é a Molly, né? Quem é essa cachorrinha que conseguiu chegar nessa final e que tem recebido o carinho de tantas pessoas aí no Brasil inteiro? A história da Molly começou quando ela tinha 30 dias de vida, aproximadamente um mês, e ela foi resgatada de maus tratos. Aos 2 anos ela começou a pilotar a moto e rapidamente pegou um gosto muito grande pelo motociclismo, uma coisa até que deixou a gente bastante admirado, né, pela habilidade, pela naturalidade com que ela pilota, porque ela desenvolveu técnicas sozinha. Ela pilota engatada a mim, mas ela se equilibra sozinha, ela se movimenta bastante sobre a moto, adora adrenalina, ela pilota na velocidade máxima da via, pelas estradas, se divertindo. Vocês podem até ver pelos vídeos dela que para ela o motociclismo é basicamente um esporte em que ela se diverte, né? Até porque, estando na companhia da família, né, o cachorro tá sempre feliz. Ao longo desses anos, a gente descobriu que, pelo fato dela fazer algo assim tão interessante, né, tão bacana, tão excepcional, seria uma oportunidade a gente criar um projeto, né, criar a página do Instagram, para usar a história dela como uma história, como uma referência positiva por essa causa que é tão importante, que é a erradicação do abandono, né? Essas pessoas, esses projetos que resgatam animais de rua, animais órfãos, animais vítimas de maus tratos, cuidam, tratam e buscam famílias para adotá-los, né? A gente procurou sempre na página da Molly, além de mostrar as habilidades dela e o estilo de vida motociclista, também mostrar o trabalho dessas pessoas, apoiá-los, fazendo campanhas, procurando visitar esses abrigos, participar das feiras de adoção. Isso é uma coisa que deixa a gente muito feliz e muito realizado. Decidimos entrar no desafio Harley Brasil com um objetivo. Eu, a minha namorada e o meu primo decidimos participar na intenção de divulgar o nosso trabalho, divulgar o nosso projeto, divulgar a causa e, caso vencêssemos, doar o prêmio para os abrigos, né? Foi uma felicidade muito grande termos sido escolhidos para a final, foi uma surpresa muito bacana. E, bom, agora que estamos na final, por uma questão de consideração e prestigiar a Harley Davidson por esse projeto de sucesso, a decisão foi ficar com a moto para o uso da Molly, né, para o nosso uso. Mas para que a gente possa reverter o valor, caso a Molly vença, a nossa moto será leiloada e será feita uma complementação do valor para que todo o valor do prêmio seja revertido pela causa, né?
isso será feito uma prestação de contas, e que, como o nosso projeto não tem fins lucrativos, nós não ficaremos com absolutamente nenhum ganho em cima desse prêmio. Temos que agradecer também os seguidores, né, as pessoas que têm apoiado a gente nessa campanha. A Mole está em segundo lugar, muito próximo do primeiro. E é uma alegria muito grande ter o apoio de todas essas pessoas, respeitando a participação de todos os finalistas. A nossa causa é uma causa que nos deixa muito orgulhosos. Participar dessa final já é um privilégio, já é uma exposição muito grande para a nossa causa, para o nosso trabalho, e já é motivo de grande alegria. Temos certeza que, independentemente do resultado, já sairemos vitoriosos. O ganho para o nosso trabalho, a exposição foi muito grande. Queria agradecer ao pessoal do The Riders, ao Indy aí, por essa oportunidade, os irmãos motociclistas que defendem, entendem e apoiam essa causa, que é tão importante nessa causa nobre aí, que também é tão difícil e tão sofrida. Queríamos agradecer aí a atenção, o carinho de todos, e quem quiser conhecer o trabalho e a página da Mole, o Instagram é Mole Biker Dog, mas se você pesquisar cachorrinha voadora, você vai encontrar. Lá a gente mostra o trabalho dos abrigos, a vida da nossa família, né, fotos super bacanas que a gente consegue fazer dela, e principalmente os vídeos dela pilotando na estrada, né, que é uma coisa fora do comum, né, a naturalidade, a habilidade, o gosto que ela tem na moto, de inspirar qualquer motociclista. Eu digo que a Mole, ela é tão ou mais motociclista do que qualquer motociclista experiente e que vive esse estilo de vida, né, que a gente escolheu. Gente, muito obrigado pela oportunidade, um abraço para todos. Pessoal do The Riders, vamos junto até o final. Obrigado. Gente, quer dizer que tem uma cachorrinha na final do Desafio Harley Brasil. A Mole é uma cachorrinha sem raça definida que foi resgatada de maus tratos e pilota há 5 anos uma Harley Davidson Fat Boy original sem nenhum tipo de adaptação. É claro que a gente queria parabenizar a Harley por esse projeto sensacional que foi o desafio. Poxa, 8 etapas, milhares de quilômetros, milhares de pilotos participantes, e nós gostaríamos também de dar os parabéns. Ter um cachorrinho como finalista do desafio, para quem faz um projeto como o nosso, uma página que procura usar os cães e o motociclismo como referência de coisas tão positivas, já é uma alegria, já é uma conquista, já é uma realização enorme. Parabéns da Harley, boa sorte aos finalistas, muito obrigado a todos. Além do link, é só entrar e curtir a foto dela. Se ela ganhar esse concurso, ela não vai ajudar só o nosso abrigo, como outros projetos que ela realiza. Valeu! Meus amigos do The Riders, apresentei para vocês o Eduardo e a Mole. O Eduardo é uma pessoa abençoada aí, que teve a felicidade de se tornar o pai da Mole. A Mole é uma cachorrinha aí que veio resgatada, teve a felicidade de encontrar uma família. Quem não sabe aí de cães, milhares de cães, né? As pessoas pegam e deixam abandonado, esses cães sofrem maus tratos. E, cara,
são anjos, né? Os animais são anjos, né? Anjos que vêm nos abençoar. Eu tenho o Baraca e a Belinha, meu arroz com feijão, e eles me fazem uma grande companhia. O Eduardo aí apresentou, ele vai pegar com, vai ficar com o prêmio para poder curtir com a Mole, mas vai vender a Harley dele e vai complementar o dinheiro para doar para as causas dos animais, dos cães abandonados. Então, gente, vamos fazer ele de segundo passar para primeiro. Isso independe de motociclista, New School, Velha Escola. Somos todos motociclistas. Vamos curtir essa página, vamos dar like, vamos encampar, porque o projeto é lindo. Valeu, Eduardo, por mostrar que tem pessoas com um coração maravilhoso. Ainda quero conhecer a Molly. E vocês já serão muito bem-vindos aqui na Toca do Índio. The Riders, vamos ajudar esse pessoal aí a vencer o desafio da Harley Davidson. The Riders.